Oi, pessoal, tudo bem? Nós vamos ter duas aulas hoje, tá? Primeira aula de química e a segunda aula nossa vai ser de biologia. Aí, a partir dessas duas aulas, a partir dessas duas aulas, nós vamos ter aqui, tá? Falando na segunda aula sobre artrópodes, a gente vai mudar um pouquinho o sistema agora, para a gente ter uma evolução mais rápida das aulas, que eu fiz agora há pouco, segundo ano. Eu passei o material para vocês já pronto, em vez de ficar digitando aqui, que lá já está acabando com meus dedos, já vou ter tendinite logo, logo. Passei o material para vocês já digitado sobre artrópodes, daqui a pouco a gente vai comentar, fazer um comentário geral sobre os artrópodes, e você vai ter aí já. No caso, e você vai ter aí para você ir consultando daqui a pouco. Você não precisa, já está tudo pronto, já está tudo anotado. Você não precisa ficar preocupado em ficar copiando ao longo da aula, tá? Com relação à química, a Letícia Marques me falou que a Ana falou que era para começar, né? Parece essas aulas, aula 15, 16, 17. Vamos começar então o caderno 5 aí de vocês, tá? Na química. A gente vai falar de uma matéria que a gente viu muito, inclusive, no ano passado, sobre química inorgânica, sobre ácidos e bases. Na última aula de química, nós vimos então as principais teorias a respeito de ácidos e bases. Nós vimos que ácidos não são compostos, como Arrhenius dizia, embora essa aula vai ser em função da teoria de Arrhenius. Ácidos não são compostos que apenas se dissolvem em meio aquoso. Ácidos são compostos que podem apresentar também outros tipos de solventes. E nessas teorias modernas, nós tivemos a oportunidade de estudar Brownstein, Lowry, tá? Aquela que você tem, aquela que está doando, né? O ácido, aquele que doa prótons, a base, aquele que recebe prótons. Teoria de Lewis com relação à doação do par de elétrons e com relação à recepção do par de elétrons. Nós vimos agora recentemente sobre isso. Agora a gente vai falar especificamente sobre essa matéria agora, especificamente em meio aquoso na água, qual o conceito de ácidos e bases, e é um conceito muito parecido com aquilo que nós estudamos ano passado, tá? Aquilo que envolve o próton H+, e que envolve um ânion, que pode ser um ânion simples, Cl-, por exemplo, um cloreto, como pode ser um ânion complexo, por exemplo, um ânion oxigenado, pode ser um PO4-3, o fosfato, o SO4-2, o sulfato, enfim, o BO3-3, o borato. Você pode ter um ânion, tá? Mais complexo, um ânion oxigenado, ou apenas um elemento simples formando um ânion. Então, é interessante que os ácidos, embora você tenha um composto que é o H+, que é o hidrônio, que é um composto que tem a característica, tá, de apresentar, então, em meio aquoso, formar aquele H3O+, que lembra um cátion, e do outro lado você tem um outro composto, tá, que é um composto que lembra um ânion, que na verdade é um ânion, mas o ácido, ele é, na verdade, um composto químico. Então, ele se estabelece, ele se fundamenta através de ligações covalentes, tá? Então, a partir de ligações covalentes, você vai ter, então, a confecção de um ácido. E nós vamos ter também as bases, né, que são os hidróxidos. Então, só lembrando rapidamente, quando a gente trabalha naquela escala de pH, todos os elementos, você já sabe muito bem, ó, P minúsculo, H maiúsculo, né? Que significa, eu não sei se vocês viram comigo ou com a Ana, mas o ano passado eu já falei com vocês sobre isso. O P significa ponte e o H significa hidrogênio. Então, você está trabalhando aqui com aquilo que nós chamamos de pontes de hidrogênio, tá? Então, se você está trabalhando com pontes de hidrogênio, criar uma escala que vai de 0 a 14. No 7, a metade dessa escala é pH neutro, tá? Do 0 ao 7, à medida que eu vou aumentando, à medida que eu vou aumentando de 0 até 7, eu vou diminuindo a acidez. É uma razão inversamente proporcional. Eu aumento o número, eu diminuo a acidez. E se eu diminuir o número,
eu aumento a acidez. Ou seja, se eu ir lá de 7, estou no 7, estou 6, 6, 5, 4, 3, se eu chegar lá no 2, lógico, pH 2, estou diminuindo o número, a acidez é muito maior, pH 0, a acidez é muito maior do que pH 5. Então, eu diminuo o número e aumento a acidez, tá? Com relação às bases, aí nós chamamos, então, o princípio das bases, que é o princípio da basilidade, ou o princípio da alcalinidade, que é a mesma coisa. Então, pH acima de 7, igual a 7, é neutro. Acima de 7, ele é considerado básico, né? Até o 14. No caso da escala pH, de pH para as bases, quanto maior, tá, o número, maior a basilidade. O que que é basilidade? É poder corrosivo que ela apresenta, tá? Principal base que vem na tua mente, duas situações que vêm na sua mente. Um ácido que vem na sua mente, que a gente falou muito há uns dias atrás sobre esse ácido, é o HCl, que é conhecido também como ácido muriático, tá? O cloreto de hidrogênio que está no seu ambiente estomacal. E uma base que vem sempre na sua mente é o NaOH. Ah, então, ácido de Arrhenius é aquele que começa com H, né, Zé? Pelo menos os inorgânicos. E base de Arrhenius é aquela que termina em hidroxila, ou oxidrila, ou H. É isso? Beleza, é isso mesmo. Tá? Então, olha só, falou em ácido, você associa, então, com H. Falou em base, OH. Então, uma base muito forte, o NaOH, que é o hidróxido de sódio, nada mais é do que a soda cáustica. Então, duas nomenclaturas muito utilizadas em provas de vocês é ácido muriático, que é o HCl, que está no estômago, é usado para limpar chão, tá? Limpar piso, que é o cloreto de hidrogênio, o ácido clorídrico, tá? Que é o ácido muriático. E aquele desentupidor, famoso, usado para desentupir pia, vaso sanitário e tal, que é a soda cáustica, que ela tem alto potencial, tá? De corrosão. Um detalhe, qual que é a diferença dos dois? Normalmente, uma substância, quando tem características e tendências ácidas, é uma substância que, quando você coloca na boca, você percebe, tem a percepção de um gosto meio de azedo na boca, tá? Em contrapartida, quando você pega uma substância, básica, quanto maior a basilidade dela, você vai notar isso. Ela é uma substância que a gente chama assim, que amarra na boca. O que é isso, amarrar na boca, Zé? É uma substância que tem sabor, que a gente chama de adstringente. Que é amarrar na boca. Ah, o que é amarrar na boca? Eu acho que todo mundo já colocou na boca aí uma banana meio verde, tá? Aquele sabor que você tem quando você coloca na boca uma banana meio verde, parece que o negócio parece que amarra ali, você tem uma rejeição natural das papilas gustativas da língua, tá? Aí você tem então essa substância que amarra. Substância que amarra, normalmente ela é alcalina ou básica. Substância com sabor ou gosto meio de azedo, ela pode ser desde ligeiramente até uma substância mais ácida, tá? Inclusive, quando você tem uma substância mais ácida mesmo, tua boca não suporta, né? Lembra quando você, acho que todo mundo já passou por isso, mas quando você vai vomitar e o vômito sai com um fluxo muito forte, aí ele pega aqui a corneta nasal, tá? Aí você tá vomitando, tá saindo aqui pelo nariz, pela boca, você sente que arde o nariz, né? A corneta aqui do nariz. E você sente que arde por dentro da boca. Por quê? Você está vomitando e parte do que você está vomitando é o HCl. O HCl com pH baixo. E esse pH baixo aí provoca lesão na hora que ele sai mesmo. Ele dói, porque ele está lesionando, tá, a mucosa bucal. Por isso que ele te traz esse desconforto natural, tá? Então, quando nós olhamos aí na apostila de vocês, estudando aí as funções inorgânicas, primeiro a gente vai ver aqui aquela frase cérebro. Vocês lembram lá do nono ano, né? Teimoso mosquito no bico do pato, né? Com ácido cianídrico não me meto, né? Então, isso para quê, Zé? Para a gente estabelecer as nomenclaturas, né? Vamos lembrar de um detalhe? Toda vez que eu tenho, ó, teimoso mosquito, toda vez que eu tenho um ânion terminado em ito, o ácido, quando eu uno esse ânion em meio aquoso, tá? O ácido formado em meio aquoso, com H e o ânion, tá? É um ácido terminado em oso. Ito passa para oso, tá? Tem bico do pato, né? Toda vez que eu tenho um ânion terminado em ato, tá? O ácido formado ou a fusão do H com esse ânion, tá? No ácido formado,
Eu vou ter então um ácido terminado em ico, beleza? E toda vez que eu tenho, então, teimoso mosquito no bico do pato, aí você tem lá, com ácido cianídrico, não me meto. Toda vez que eu tenho um ânion terminado em eto, eu vou ter um ácido terminado em hídrico, que é o HCl, que então, tinha o cloreto, aí virou ácido clorídrico, substituo o eto por hídrico. Daqui a pouco a gente vai falar sobre essas conjunturas, sobre essa situação, tá? Então, analisando aqui, ó, os ácidos, você tem um composto aqui, ó, o HCl, o clorídrico, tá? Depois do processo de ionização, ou seja, em meio aquoso, você vai ter a liberação aqui, ó, de prótons H+ e de ânions, no caso aqui o cloreto. Da mesma forma, quando eu pego o ácido sulfúrico, tá, que é o H2SO4, só lembrando que aqui, ó, você tem o menos 2 da carga aqui, esse menos 2, ele desce, né? Então fica H2SO4, o sinal sobe. Desce apenas o número modular da valência. Então fica o ácido sulfúrico. Então isso significa que eu tenho 2H+ e 1SO4. 1SO4, que é o sulfato, e 2H+. No ácido fosfórico, eu tinha o 3 aqui em cima. Esse 3, o valor modular desceu na base do H, ficou H3PO4, então isso significa que eu tenho 3H+ e um fosfato, tá? Então, quando eu tenho o composto formado, estabelecido por ligações covalentes, e nós estudamos lá atrás as ligações iônicas, tá? Quando você tem esses compostos aí com ligações covalentes, quando o composto ácido está formado, tem um detalhe, ele não tem carga, tá? Qualquer composto formado por ligação eletrovalente, ligação covalente, ligação metálica, quando ele está formado, ele não apresenta carga disponível, tá? Agora, o que que acontece aqui, ó? Nesse caso aqui, ele sofreu ionização. Ele foi, então, dissolvido aonde? Em água, tá? Ah, então, Zé, eu tenho que saber aqueles principais ânions que você passou para a gente. No ano passado, você pediu até para a gente fazer uma espécie de um baralhinho, quem quisesse, aquele grupo de ânions, etc. tal. Aqueles que são monovalentes, são bivalentes, são trivalentes, são tetravalentes, tá? Por exemplo, vamos citar um monovalente aqui, ó. Eu tenho o ClO3 menos 1. Então, a carga é menos 1, é monovalente. Então, isso é o clorato. Se fosse ClO4 menos 1, era o perclorato. Tem que saber isso? Tem. Tem que saber o NO3, outro monovalente, que é o nitrato, menos 1, que é o nitrato. Tem que saber NO2 menos 1, nitrito. Beleza, isso é tranquilo. Vocês têm essa tabela de ânions aí, tá? Qualquer coisa eu passo outra tabela para vocês. Um bivalente, Zé. Por exemplo, um bivalente, a gente acabou de ver aí, ó. SO4 menos 2, bivalente, menos 2, tá? Sulfato, SO3 menos 2, sulfito, tá? Ah, o CO3 menos 2, carbonato. Tem que saber, Zé, quando é bi, tem que saber. Não tem jeito, tá? Isso é uma matéria que vocês já viram esse ano com relação Não, acho que nesse capítulo aqui que vai ter a tabela já. Vai te passar uma tabelinha aqui que ele está falando. Vocês não viram ainda, eu acho que não. Então, vão ver agora comigo. Vão rever comigo, na verdade, que é matéria de nono ano isso. Então, olha só. Outra coisa, trivalente. Tem algum que é trivalente? Você lembra de algum que é trivalente? Tem, por exemplo, BO3 menos 3, o borato. É um trivalente. Tem tetravalente, Zé? Tem. SiO4 menos 4. Ah, o silicato, né, Zé? Isso, o silicato é tetravalente, é um ânion tetravalente. Então, assim, eu vou ter, então, formação dos ácidos em função da união entre o H+, que é um próton, tá? Com um ânion. Bom, e aí eu vou ter a formação de um composto, nós chamamos de composto formado por ligação covalente. Olha só, como é que os ácidos são classificados? Vamos lembrar disso aqui, que é bem simplesinho. A classificação dos ácidos é em função se você tem aqui, na verdade, um ácido com oxigênio ou um ácido sem oxigênio, tá? Todos os ácidos que não têm oxigênio na sua formação, eles são conhecidos como hidrácidos. Aí vamos citar alguns exemplos. Nossa, Zé, aqui eu tenho cloreto ligado ao H+, ácido clorídrico. Aqui eu tenho sulfeto ligado ao H+, tá? Então aqui eu tenho um ácido sulfídrico.
Olha que detalhe interessante. Aqui eu tenho um carbono e um nitrogênio. Quando eu tenho o carbono e o nitrogênio unidos e juntos, eu tenho aqui o cianeto, tá? Que é um gás letal. Então eu tenho um ânion cianeto. Pois bem, se eu tenho um ânion cianeto, quando ele liga seu H+, eu passo a ter aqui o ácido cianídrico, beleza? Ah, Zé, aqui eu tenho o fluoreto ligado ao H+. Bom, fluoreto, eto passa para hídrico. Eu passo a ter aqui o ácido fluorídrico, tá? E o oxiácido, pessoal, é quando você tem oxigênio na formulação de um ácido, tá? Ou na formulação do ânion que compõe esse ácido. Então, por exemplo, sulfato tem oxigênio, nitrato tem oxigênio, tá? Ó, aqui você vai ter aqui, ó, o perfosfato tem oxigênio, tá? Aqui você vai ter aqui o carbonato também tem oxigênio, tá? Então aqui você tem ácido sulfúrico, ácido nítrico, ácido perfórico, aqui você tem ácido carbônico. Então você tem aqui uma série, tá, de ânions com oxigênio ligado ao H+. Lembrando que aqui você tem 2H+, aqui você tem 1H+, aqui você tem 4H+, e aqui você tem 2H+. Esse ácido aqui também, ele é conhecido como ácido pirofosfórico, que é o nome mais comum, tá? Daqui a pouco a gente vai ver, então, como é que a gente tem a obtenção desse ácido conhecido como pirofosfórico, Zé. Agora, dá uma olhadinha aqui, ó. Aí, pessoal, nós vamos ter um detalhe interessante que vocês vão ter que guardar para mim, tá? Que é o seguinte. Quantos desses hidrogênios, eles são ionizáveis. O que é isso? Ionizáveis são aqueles hidrogênios que, quando eles separam-se através da água, eles separam-se do ânion, quantos hidrogênios eles ficam isolados e não ficam agregados ao ânion, tá? Então, por exemplo, se eu pegar aqui, ó, no caso do HCl, do ácido hipofosforoso, do ácido cianídrico, do ácido clorídrico, se eu separar ele na água, vai separar aqui um H+ e um cloreto, por exemplo, tá? Um H+ e um CN-. Como apenas um H+ fica separado na água, isolado, tá? Ele apresenta um hidrogênio ionizável. Então, ó, toda vez que você tem apenas um hidrogênio ionizável, você vai ter o que nós chamamos de monoácido, tá? Ou também conhecido aqui como monopróticos, mas essa expressão monopróticos aqui não é muito usual, não, tá? É monoácido mesmo. Ah, Zé, quando eu pego aqui o H2SO4, por exemplo, o que que está acontecendo com ele aqui, ó? Quando eu diluo na água, ou dissolvo na água, dois hidrogênios se separam. Ah, então eu tenho então dois hidrogênios ionizáveis. Sim, eu tenho um diácido, né, Zé? Isso. Eu tenho um diácido aqui, porque dois hidrogênios se separam, são ionizáveis. Quando eu pego H2S, idem. O que que está acontecendo aqui, ó? De um lado fica 2H+, e do outro lado fica só o sulfeto. Então, dois hidrogênios se separam também. Agora, quando eu pego esse composto aqui, o H3PO3, que é uma exceção, que é o ácido fosforoso, o que que acontece, Zé? Essa exceção, ela é interessante porque acontece aqui e aqui, ó. É, aqui até eu não mencionei, mas eu vou mostrar para vocês aqui agora, ó. Aqui acontece um evento aqui que é uma exceção. Quando eu separo esse composto aqui do ácido hipofosforoso, aqui acontece um detalhe legal. Um H se separa e dois Hs ficam acoplados ao ânion. Ah, então se só um H separou, Zé, eu tenho um único hidrogênio ionizável, né? Nesse ácido aqui, sim. Eu só tenho um hidrogênio ionizável. Essas duas exceções aqui você vai ter que guardar pelo menos, tá? Aí eu fico com dó, aí fica H2PO2, tá? Ligado ao ânion menos um, né? Isso, fica H2PO2. E um hidrogênio aqui, ó, que vai se separar de fato. Nesse caso aqui, ó, eu tenho três hidrogênios, aqui já no ácido fosforoso, que é outra exceção. Apenas 2H+ se separam e um fica ligado, HPO3.
tá? Um fica ligado ao fosfito, certo? Aí eu tenho fosfito ácido, porque um hidrogênio fica acoplado a ele e apenas dois se desvinculam. Quando eu tenho dois hidrogênios que se desvinculam apenas, tá, na separação, esses dois hidrogênios são ionizáveis e aqui eu passo a ter o que nós chamamos de ácido. Zé, então isso é fácil, hein? É, então, tirando essas duas exceções aqui, que você vai guardar para mim, nesse no hipofosforoso apenas um e no fosforoso dois, tá? Os demais seguem a regra. Você bateu o olho aqui, tem três? Triácido, ácido fosfórico. Você bateu o olho aqui, tem três? Ácido bórico, tem três? É. Então, também um triácido, tá? Agora, você bateu o olho aqui, Zé, ácido pirofosfórico, ácido silícico, tá? Nossa, que legal. Então, você bateu o olho aqui, ó, pirofosfórico, é um tetrácido. Nossa, é facinho, né, Zé? É facinho, ó. Bateu o olho aqui, ó. Nossa, Zé, quatro, ó. Mesma coisa, quatro. Então, você tem aqui, ó, ácido silícico. Então, tem quatro hidrogênios ionizáveis. Só guarda para mim, a princípio, essas duas exceções aqui, ó, tá? Então, nesse caso aqui, ó, olha a exceção que você vai ter aqui, ó. Então, ó, nesse caso, embora você tinha três hidrogênios, você tem essa exceção aqui, ó. Tá vendo como é que fica o composto, ó? Apenas dois deles são ionizáveis e um fica ligado ao radical aqui, ó. Tá vendo aí? Um ligado ao ânion, tá? Esse e do ácido hipofosforoso, que acontece como exceção. E mais. Vou voltar lá. Ó, esse aqui, ó, que é outra exceção, ele vai fazer o comentário aqui. Duas exceções, aí vai falar aqui, ó. Duas exceções importantes, ó. Tanto esse quanto esse. Os demais seguem aí, tá? O modo operandi normal. Zé, como é que eu faço aí a formulação dos ácidos? Vamos lembrar aqui, as ligações covalentes, rapidamente. Isso aqui eu não sei se você viu comigo, vocês viram com a Ana, mas independente de quem vocês viram, vocês já aprenderam. Então, olha o que acontece aqui, ó. No caso aqui do SO4, eu tenho ácido sulfúrico aqui, né, Zé? Sim. Então, no ácido sulfúrico, eu tenho H2SO4. No H2SO4, eu pego o ácido, o composto do meio, o elemento químico do meio, que é o enxofre, tá? Esse é o meu átomo central. Então, no átomo central, a primeira coisa que eu faço quando eu vou estabelecer uma ligação covalente, eu coloco primeiro os ligantes da direita e, por fim, eu coloco os ligantes da esquerda. À esquerda do átomo central sempre estão os H, normalmente, né? E à direita, normalmente, estão, tá, os oxigênios. Aí, o que que eu faço aqui, Zé? Bom, eu vou lá e olho na tabela periódica. O enxofre, ele tem seis elétrons na última camada. Bom, ele tem seis elétrons na última camada, Zé. Isso. Se ele tem seis elétrons na última camada, ele precisa ganhar dois elétrons para ficar estável, para ficar com oito, com a estabilidade de um gás nobre. Então, aqui, como não dá para ele perder, nem dá para ele, tá? Só dá para ele ganhar, e o hidrogênio também aqui está na mesma situação, ele precisa ganhar. O que que eles vão fazer aqui, ó? Eles vão compartilhar, tá? Compartilhar com quem? Então, ó, dá para ele fazer duas ligações covalentes normais com oxigênio para ele ficar com oito. Aí esse aqui, ó, compartilha um eletrozinho do oxigênio, mais um eletrozinho do oxigênio. Esse enxofre aqui vai ficar com oito. E o oxigênio, que compartilhou um, tinha seis, já tem sete. Agora ele compartilha mais um elétron com hidrogênio e faz uma outra ligação aqui covalente normal. Então, eu esgotei as possibilidades de estabelecer ligações covalentes normais aqui, tá? Esgotei. Só que aí tem um problema. O que que acontece? Então, aqui ele já ficou com oito. Sobraram ainda dois oxigênios aqui, ó. Aí, meu caro, aí vai acontecer o seguinte. Nessa nuvem eletrônica aqui da camada de valência do enxofre, eu tinha seis elétrons, só que só dois podiam ser compartilhados com ligação covalente simples. Aí vai sobrar um parzinho aqui e outro parzinho de elétron aqui. Só que esse oxigênio tem seis, precisa de um par.
E esse outro oxigênio tem 6, também precisa de um par. O que que acontece? Aqui você vai ter, então, ó, ele vai encostar, tá? E vai permitir que ele utilize esse dois elétrons que ele tem aqui e esses dois elétrons que tem aqui. Então, você pode, então, representar essa ligação como ligação covalente coordenada. Você pode representar por uma seta, né? Que um enxofre está compartilhando com o oxigênio seu par de elétrons. E aqui, mesma coisa. O enxofre está compartilhando com o oxigênio o seu par de elétrons, tá? E assim serve para todos os outros compostos. Aqui eu tenho o ácido fosfórico, por exemplo. O que que está acontecendo? Átomo central é o fósforo. Ligante da direita, coloco aqui, ó, os quatro ligantes da direita primeiro. Depois eu coloco os três ligantes da esquerda. Nossa, Zé, que facinho. Facinho. Aí o fósforo tem 5 elétrons na última camada. Ele precisa de 3 elétrons, tá? Para ficar com 8, para ficar igual a um gás nobre. Então ele vai estabelecer aqui 3 ligações covalentes com o oxigênio. Aí ele fica com 8, fica completo, tá? Covalente normal. Aí, ó, cada oxigênio estabelece uma ligação covalente com hidrogênio. Isso aqui também para ele ficar aqui normalzinho, bonitinho, tá? Para que o hidrogênio fique com 2 e cada oxigênio agora fique com 8. Só que aqui, ó, eu tinha 5 pares. Aliás, eu tinha 5 elétrons. Sobrou um par. E ficou um oxigênio aqui, ó, com 6, precisando de 2. O que que vai acontecer aqui, ó? Ele vai compartilhar esse par de elétron com o oxigênio, aí forma uma setinha para cima aqui, que é a ligação coordenada, né? Ou antigamente conhecida como dativo, mas dativo não é o melhor nome, porque quem dá e quem recebe a ligação iônica, não é ligação, tá? Covalente. Então, ó, ele aproxima e permite o compartilhamento desse parzinho único de elétron que está sobrando aqui para o oxigênio. Aí você tem o estabelecimento de um composto. O mesmo acontece aqui tanto com o ácido, que a gente chama aqui de ácido fosforoso, como ácido hipofosforoso. Qual que é a diferença? Por que que eu sei que esse hidrogênio aqui, ele é ionizável? Só para você entender aqui agora. Ó, os hidrogênios que são ligados ao oxigênio diretamente, no oxiácido, eles são considerados hidrogênios ionizáveis. Então, aqui eu tenho um H ligado ao oxigênio e um H ligado ao oxigênio. Hidrogênios ionizáveis. Aqui, mesma coisa, ó. Cada hidrogênio desse aqui, ó, é ligado ao oxigênio. Então, nesse caso aqui, eu tenho 3 hidrogênios ionizáveis, aqui eu tenho 2. Agora, olha só, por que que nesse caso aqui eu só tenho 2 hidrogênios ionizáveis no caso do ácido, que nós chamamos aí de ácido fosforoso? Olha o que está acontecendo aqui, ó. 2 hidrogênios estão ligados, ó, ao oxigênio, tá vendo? Então, esses hidrogênios que estão ligados ao oxigênio são os hidrogênios ionizáveis. Já esse hidrogênio que está ligado ao átomo central, que é o fósforo, ele não está ligado ao oxigênio. Então, esse hidrogênio aqui, ó, ele passa a fazer parte do ânion, tá? Então, ele é não ionizável. Então, embora você tenha 3 hidrogênios aqui, ó, apenas 2 são ionizáveis. Beleza? Agora, o que acontece com esse aqui, ó? O ácido hipofosforoso, quando você analisa a fórmula dele, a fórmula estrutural. Apenas um H+ está ligado ao oxigênio. Esse único H+ aqui é o hidrogênio ionizável, tá? Os outros 2 hidrogênios estão ligados diretamente no átomo central. Então, essas duas aqui são duas exceções importantes. Aí você tem aqui, ó, o átomo hipofosforoso. Aí até colocou uma observaçãozinha aqui, né? Nos oxiácidos, hidrogênio ionizado está ligado ao oxigênio, tá? O que não acontece nos hidrácidos, obviamente, porque ele não tem oxigênio. Aí ele vai falar um pouquinho quanto à natureza. Eu falei para vocês, os inorgânicos sempre começa com H. O mesmo nós não podemos dizer de ácidos orgânicos. Quem são os ácidos orgânicos? Ah, são ácidos formados por uma rede de átomos de carbono. Isso é uma função orgânica. Normalmente, quando você tem aqui, ó, carbonos, um único não, né? O CO2 é inorgânico. Até o ácido carbônico mesmo, ele é um composto, tá? É inorgânico também, tá? Alguns são inorgânicos. O cianeto também, que tem carbono, ele é inorgânico.
Mas quando você tem vários átomos de carbono, cadeias de carbono, tá? Aí você tem um ácido que a gente chama de ácido orgânico, tá? Então, quem são os ácidos orgânicos? São aqueles que terminam com esse radical aqui, ó. COOH, ou C, tá aqui, ó. C dupla O, OH. Ah, por exemplo, eu estou vendo esse ácido aqui, ó. Ah, esse ácido aqui, ó, é o ácido que nós chamamos de ácido acético. Ah, esse aqui é o vinagre, Zé? É o vinagre, isso aqui, né? É o ácido acético, ou também conhecido como vinagre. Nossa, Zé, então esse aqui é o famoso vinagre. É também conhecido como ácido etanoico, ou ácido acético, ou vinagre, que é o nome convencional. Zé, e esse aqui? Esse aqui é o ácido com três carbonos, a gente chama de ácido propanoico, tá? Que também é um ácido orgânico, certo? E aqui você tem um ácido aqui, ó, dietanoico. Tem dois radicais aqui, carboxilo. Então você tem aqui dietanoico. Esses são os ácidos orgânicos. Química orgânica, a gente vai ver, vocês verão comigo o ano todo, no ano que vem. Segundo ano inteiro, a gente vai falar numa química que vocês ainda praticamente não viram, que é essa química orgânica, tá? Aí vocês terão química orgânica comigo o ano que vem. Aí você vai ter aqui, ó, os ácidos conhecidos como ácidos inorgânicos, tá? Quem são esses ácidos inorgânicos? Então, ácido inorgânico são ácidos que você tem um produto, então, entre um próton, um H+, que é o próton, e um ânion. Esses são os ácidos inorgânicos, que não tem uma rede de átomo de carbono, que não tem esse C dupla OH, tá? São inorgânicos. Com relação às características dos ácidos, nós vamos ter aqui, ó, algumas características interessantes. Com relação ao processo de volatilidade, tá? Você vai ter aqui um detalhe interessante. Uma substância, quanto mais volátil ela é, maior a tendência dela se transformar em um gás. Vou dar um exemplo. Você está no posto de gasolina, por exemplo, o cara está lá abastecendo. Se estiver abastecendo com gasolina, está abastecendo o veículo, tá? Você está aguardando. Aí, de repente, você sente assim um cheiro, né? É, parece que está entrando naquele cheiro, assim, tá entrando aquele cheiro de gasolina no carro. Por que que acontece isso com a gasolina? Gasolina não é um hidrocarboneto, Zé, tá? É, a gasolina é um hidrocarboneto. É o 2,2,4 trimetilpentano, também conhecido como isooctano na química orgânica. Então, a gasolina é um hidrocarboneto. Me diga uma coisa: esse hidrocarboneto, ele é extremamente volátil. Sim, ele é extremamente volátil. O que que significa ele ser volátil? Significa que rapidamente, tá, ele exala e libera, tá, se libera na forma gasosa. Ele é volátil. Então, por isso que você sente o cheiro. Ele é convertido, tá, em gás rapidamente. Agora, já os ácidos fixos, tá, e não voláteis, são aqueles que têm um ponto de ebulição muito alto. Por exemplo, se você chegar perto do ácido de bateria, que é o H2SO4, por exemplo, olha o ponto de ebulição de 337 graus Celsius. Para atingir isso, você tem que aquecer demais. Você não sente cheiro dele, não exala cheiro. Então, ele é considerado não volátil. Se pegar o ácido fosfórico, que é o ácido da Coca-Cola, também é um ácido não volátil. Olha o ponto de ebulição dele, 213 graus Celsius. Se você pegar o ácido bórico, tá? Olha o ponto de ebulição dele, 158 graus Celsius. Então, são ácidos que não se desprendem de forma gasosa mais rapidamente, tá? Então, normalmente, os voláteis apresentam baixo ponto de ebulição, por isso você sente o cheiro rapidamente, e aqueles que não são voláteis, tá, apresentam alto ponto de ebulição. Aqui ele coloca para vocês alguns exemplos de hidrácidos, tá, que são voláteis. Aí ele coloca para você o ácido fluorídrico, clorídrico, bromídrico e o iodídrico, tá? Coloca aqui, ó, o ácido cianídrico. Então, presta atenção aqui, ó. Esses ácidos aqui, ó, são ácidos que nós chamamos de halogenídricos, tá? Então, formado por elementos do grupo 7A da tabela periódica, que nós chamamos de halogênios, né? Que são derivados. Halo significa sal. Agora, olha só, já o ácido cianídrico, isso aqui foi muito utilizado durante o nazismo. Eles usavam isso aqui na página
numa das páginas horrorosas da história da humanidade, durante a Segunda Guerra Mundial, usava-se aqui em câmeras de gás para matar os judeus, tá? Liberava esse gás, você inala esse gás cianeto aqui, ó, você morre, tá? Rapidamente. Esse ácido sulfídrico aqui, ó, quando você chega no local que tem esgoto, você sente aquele cheiro de ovos podres no local, você acha que são as fezes que estão ali no esgoto. Mas muitas vezes não são as fezes, na verdade. Na verdade, quem está ali que está provocando aquele cheiro fortíssimo, tá? De H2S, na verdade, é que as bactérias que realizam a decomposição e a fermentação que estão presentes ali no esgoto liberam esse sulfeto de hidrogênio, o ácido sulfídrico, tá? Ácido sulfídrico. Tá? Então, o sulfeto de hidrogênio. O cheiro dele é de ovo podre, mas é um ácido volátil, você consegue sentir o cheiro. O ácido nítrico também, que apresenta baixo ponto de ebulição, é um ácido volátil, funciona como oxidante energético. Tá? O ácido acético, que é o vinagre, então está aqui, componente do vinagre. E você tem alguns compostos que não são voláteis aqui, ó, o sulfúrico, o fosfórico e o bórico. Tá? Só para citar alguns aí. E aqui a gente vai ter bastante coisa sobre ácidos. Eu vou só falar do grau de ionização aqui. A gente vai fechar exatamente 9h30 essa aula para dar tempo a gente dar a nossa segunda aula normal. Então, olha só. Quanto ao número de constituintes, você pode ter aqui ácidos que nós chamamos de ácidos binários, tá? Terciários ou quaternários. O que é isso, Zé? Qual é o número de átomos que compõem esse átomo, ou esse ácido, tá? Átomo o quê? Elemento químico. Por exemplo, aqui eu tenho dois elementos químicos, eu tenho hidrogênio e flúor, tá? Aqui eu tenho hidrogênio e bromo, aqui eu tenho hidrogênio e enxofre, tem dois elementos químicos diferentes, a gente chama de binário. Ah, aqui, Zé, eu tenho então, ó, vamos lembrar, eu tenho o ácido cianídrico, o ácido hipocloroso, e tem o ácido aqui, ó, sulfuroso. Quantos elementos químicos eu tenho aqui, Zé? Tem um, dois, três. Tem um, dois, três. Um, dois, três. Tem três elementos químicos diferentes. Nós chamamos então de ácidos ternários, tá? Binários, ternários, com três elementos. E, nesse caso aqui, ó, pode chamar de terciários também, não tem problema nenhum. Nesse caso aqui, Zé, você tem quatro elementos, Zé. Se eu tenho quatro elementos aqui, tá? Eu vou chamar aqui tanto do ácido isocianídrico, tá? Eu vou chamar isso aqui de ácido que, Zé? Quaternário, porque tem quatro elementos compondo. Você está vendo que essa matéria aqui é muito fácil. A gente viu o ano passado. Zé, dá para eu medir a força de um ácido? Dá. Dá para eu achar, então, uma constante em função da força desse ácido? Dá. Como é que chama essa constante que mede o grau de ionização? É a constante alfa. Tá? Essa constante alfa, ela vai estabelecer o grau de ionização desse ácido. O que é o grau de ionização desse ácido, Zé? Nada mais vai ser do que o número de moléculas que são ionizadas divididos pelo número de moléculas adicionadas à água. Ou seja, nem todas as moléculas muitas vezes se dissolvem. Então, você tem um total de moléculas, um total de moléculas se dissolveu. Quando você faz essa conta, você vai achar aqui alguns valores, tá? E esses valores são determinantes. Por exemplo, quando o valor de alfa for superior a 0,5 ou 50% de moléculas ionizáveis, você tem um ácido forte. Quando o valor de alfa estiver entre 5 e 50, você tem um ácido moderado. Quando ele é menor do que 5, você tem um ácido fraco, que a gente vai ver aqui, tá? Olha só. Aí ele te dá aqui, por exemplo, ó, sabemos que, um exercício só de exemplo. 200 moléculas de HCl foram dissolvidas em água e que, ó, 184 dessas moléculas foram ionizadas. Qual é o grau de ionização alfa? É muito fácil. Quantos se ionizou, Zé? 184. Quantas moléculas tinha no total? 200. Então, qual foi o grau de ionização, então? 184 por 200? 0,92. Então, 92%. Está acima de 50, eu posso afirmar que o HCl é um ácido forte. Aliás, extremamente forte, tá? Então aqui ele vai te dar então, ó, as condições, ó, com base no grau de ionização alfa, pode-se definir que, ó, ácidos fortes, quando o alfa é maior do que 50, ou seja, 50%, né? 50 sobre 100 dá 0,5, ou superior a 0,5,
ácidos moderados, quando ele fica em 5,50, o valor de alfa, tá? Entre 5,50, se for igual a 5, e se for igual a 50, ele é moderado, então menor ou igual, tá? Se for abaixo de 5, ele é considerado um ácido fraco. Mas aí depois eu vou falar para vocês que tem apenas algumas exceções aí, umas três exceções aí, se tratando do ácido, a gente vai falar, tá? Algumas exceções que nós temos. Então aqui você tem a escala em função da força. E tem também, se você resolver aqui, ó, em função do número de oxigênios, tá? Que nós vamos ter nesses ácidos, oxigênios em relação aos hidrogênios. Então só para você ter uma noção aqui, ó. Deixa eu só colocar aqui. Regras práticas para identificação, então, aqui, ó. Tá aí, ó. Você vai ter aqui o valor de alfa, tá? Você vai ter alguns compostos que ele vai te dar aqui. E aqui, ó, alguns ácidos que são fortes, alguns ácidos que são moderados e alguns ácidos que são fracos. Com relação aos oxiácidos, eu vou ensinar vocês na próxima aula. Como é que você vai estabelecer aqui, ó, essa questão de força? Você pode pegar a formulação do ácido aqui, você pode subtrair, quando é oxiácido, o número de oxigênio pelo número, tá, de hidrogênio. Isso aqui é legal e muito fácil. Quando o número de oxigênio for maior ou igual a 2, você tem um ácido forte. Quando o número de oxigênio for igual à variação de oxigênio, a subtração do oxigênio pelo hidrogênio, foi igual a 1, você tem um ácido moderado. Quando for zero, você tem um ácido fraco. Quer ver só como é fácil? Dá uma olhadinha aqui, ó. Você pega aqui e faz assim, ó. Aqui tenho 4 oxigênios. Aqui eu tenho um hidrogênio ionizável. Então, ó, 4 menos 1 deu 3, o valor de delta. 3 é maior do que 2, então o ácido é forte. Olha esse aqui, ó. 4 menos 2, tá? Deu 2. Então, deu 2, maior ou igual a 2, o ácido é forte. Esse aqui, ó, 4, tá? Menos 3, que é o número de hidrogênio ionizável, tá? Deu 1. Então, deu 1, é moderado. Olha esse aqui, ó, 3. Agora, toma cuidado com um detalhe aqui, ó. Desses 3 oxigênios, agora, desses 3 hidrogênios aqui, ó, esse é a exceção, o ácido fosforoso. Apenas 2 são ionizáveis. Então, 3 menos 2 deu 1. Então, ele é moderado. Tá? Essa é a exceção. E aqui, Zé? Ah, aqui eu tenho 1. E aqui eu tenho 1. 1 menos 1 é zero. Quer dizer que o ácido hipocloroso, Zé, deu zero a variação. Se deu zero, é um ácido fraco. Tá? Aí, na próxima aula, a gente vai continuar aqui com a nomenclatura que eu já mencionei para vocês. O teimoso mosquito no bico do pato com ácido cianídrico não mimeto. Então, ó, a gente vai ver aqui o nome dos ácidos, né? Por exemplo, se o ânion é terminado em eto, eu substituo o eto por hídrico. Facinho, né? Eto por hídrico. Então, todos eles aqui, ó, cloreto, brometo, fluoreto, sulfeto, cianeto, tudo vai dar o quê? Ácido clorídrico, ácido bromídrico, ácido fluorídrico, ácido sulfídrico, ácido cianídrico, tá? Então, esses ânions aqui são terminados em eto. E agora, Zé, e se o ânion for terminado em ito? A gente aproveitar aqui. Tem mais 2 minutinhos, né? Então, vamos aproveitar aqui, ó. E se o ânion for terminado em ito, Zé? Vamos ver aqui. Deve ter também, né? Deixa eu ver aqui. É, aqui a gente vai ter, em função do número de oxidação também, tá? Dos ácidos. Aí você pode ter assim, ó, os radicais, né? Hipo e hiper. O hipo, ele sempre, se ele estiver presente, ele está abaixo do ito ou do oso, que forma o ânion, tá? Oso. E o per sempre acima do ico. Então, no caso, por exemplo, do. Só para dar um exemplo aqui. No caso, por exemplo, do clorato e do clorito. Você tem assim, ó, ClO2 menos 1. Esse é o clorito. ClO3 menos 1. Esse é o clorato. O menor tem 3 oxigênios.
O maior, aliás, o menor tem dois oxigênios. O maior tem três oxigênios. Se eu tiver um abaixo do menor, que é o ClO2 menos um, tá? Abaixo dele é o ClO menos apenas. Então, eu tenho um oxigênio a menos. Abaixo do clorito, eu coloco hipoclorito. Beleza? Se eu tiver agora, ó, o ClO3 menos, quem que é o ClO3 menos? É? ClO3 menos é o clorato. Ah, se eu tiver um acima dele com mais oxigênio, ClO4 menos 1. Eu somei mais um oxigênio, aí eu uso então o prefixo per. Aí eu vou ter perclorato. Agora, não são todos que têm, tá? Os quatro. Alguns, poucos têm os quatro. A maioria tem só com o prefixo, tá? Ito, o ânion, e com o prefixo ato. Beleza? Vamos parar aqui então, 9h30, terminamos a primeira aula. Para dar tempo, em seguida, a gente já vê a nossa aula também de biologia. A gente vai fazer assim, tá? Pois semana que vem, vocês me lembram que eu parei aqui, nesse ponto. Eu vou seguir desse ponto e depois a gente faz os exercícios, tá? Os exercícios que a gente chama de exercícios de sala, né? De aula, aliás. E em seguida a gente sai e volta para a biologia, para a gente seguir as duas aí, para a gente terminar essas três matérias também aí da Ana, da frente minha da Ana. Eu vou ficar com a aula que ela falou, que foi a Letícia, falou aula 15, 16, 17, né? E a Ana segue as outras duas aulas com vocês aí. E aqui vai ser tranquilo. Logo a gente termina esse caderno 5, que eu não creio que não vai demorar muito esse caderno 5, vai ser rápido. E nós começamos o caderno 6, que é o caderno do último bimestre de vocês, tá? Então, ácido, eu creio que vocês não vão ter nenhuma dificuldade, porque ácido já é uma matéria que vocês, inorgânico, vocês veem bastante, tá? Essa questão de ácido inorgânico. Agora, vamos voltar para a biologia. Vamos falar dos nossos queridos bichinhos agora. Vamos falar do maior de todos os filos. Quem é, Zé, o maior de todos os filos? Nós vamos falar aqui, pessoal, dos artrópodes. Ah, Zé, então agora, para a gente ganhar mais tempo, você já fez isso para você evitar de ter tendinite? Você já fez isso, né, Zé? Já. Eu já ajeitei para vocês aqui, tá? Já ajeitei, já deixei pronto para facilitar a vida de vocês aí. E a minha também. E meus dedos também, tá? Para não ter que ficar digitando, etc, tal. Eu acho que já está aparecendo para vocês aí, né? Vocês receberam isso aqui antes da aula, tá? Eu gostaria de mencionar, falar com vocês sobre algumas características interessantes desses animais que eu já deixei, tá, anotado para vocês e para a gente saber também aqui, tá, quem são de fato esses animais tão importantes ao longo da escala zoológica que nós chamamos de artrópodes. Então, eu gostaria de destacar aqui por que que nós falamos que é o maior de todos os filos, é? Bom, a razão é muito simples. Ele é o maior de todos os filos porque estima-se hoje que nós temos cerca de 1 milhão, tá, de artrópodes catalogados no planeta. Tem algumas características interessantes esses animais, tem algumas características interessantes que vocês não podem esquecer. Quais são essas características que os distinguem, por exemplo, dos anelídeos? Que a gente viu agora recentemente. Vocês lembram que quando nós falamos para vocês em anelídeos, nós falamos para vocês que os anelídeos eram animais que apresentavam o corpo segmentado? E a segmentação desse corpo nos anelídeos, eles tinham um segmento, tá, idêntico. Então, tinham os anéis, ou metâmeros, ou segmentos do mesmo tamanho. Então, quando a gente fala em anelídeos, nós estamos falando em animais que têm essa condição de apresentar anéis idênticos ao longo do corpo, ou metamerização, ou anelação, tá? Os anéis são idênticos, exceto os dois primeiros, prostômio e peristômio, e o último anel, onde sai a abertura anal, que é o pygidium. Lembra disso? Ora, os outros anéis são idênticos, são todos iguais. Qual que é a diferença em termos evolutivos quando eu comparo um anelídeo com um artrópode? Quando eu comparo um anelídeo com um artrópode, eu vou ver que eles não têm segmentação homônoma, tá?
A segmentação corpórea deles é aquilo que nós chamamos de segmentação heterônoma. Ah, Zé, se a segmentação ela é heterônoma, você vai ter, então, anéis de tamanhos diferentes, tá? E isso, no aspecto evolutivo, é algo assim extremamente interessante. Então, se eu tenho anéis de tamanhos diferentes, o que que acontece com esses animais? Bom, esses animais, eles têm essa segmentação heterônoma, eles podem ter, então, o corpo dividido em função desses anéis de algumas formas, pelo menos três formas distintas. Quando você pega um inseto, por exemplo, que é um artrópode, você tem a cabeça separada do tórax, o tórax separado do abdômen. Então, ele tem as três tagmas ou as três segmentações distintas: cabeça, tórax e abdômen. Tá? Ah, quando eu pego um camarão, que é um crustáceo, que também é um artrópode, quando eu pego um escorpião, tá? Que é um aracnídeo, quando eu pego uma aranha, que é um aracnídeo, também é um artrópode, qual que é a diferença que eu tenho, Zé? Eu tenho a fusão da cabeça com o tórax. Então, eu tenho um tagma único. Eu tenho essa fusão. Então, a cabeça, ela não é separada do tórax, como acontece com o inseto. Como eu tenho essa fusão, eu tenho uma situação de tagma que nós chamamos de cefalotórax. Ah, aí você tem o cefalotórax e mais o abdômen. Isso. No caso, por exemplo, dos aracnídeos e dos crustáceos, eu tenho esse cefalotórax, tá? Aí eu tenho os mireápodes também, que são representantes dos artrópodes. É. Quem são os mireápodes? É. Quando eu pego um piolho de cobra ou embuá, por exemplo, eu tenho um tipo de mireápode. Que mireápode é esse, Zé? Piolho de cobra ou embuá. Esse mireápode, o piolho de cobra ou embuá, ele é conhecido como diplópode. Tá? E o outro que nós temos, que vocês conhecem bem também, é a centopeia. Tá? Centopeia. Zé, quando você fala em centopeia, eu já conheço, já vi centopeia. Centopeia, inclusive, se a gente encostar nela, tem uma forciculazinha, uma glândula de veneno que inocula veneno na gente, né, Zé? Isso, tem uma glândula de veneno, que dá um sustinho bom na gente, né? Mas, enfim, a centopeia também é um mireápode, só que ela é conhecida como quilópode, tá? Que vem da ordem Chilópoda. Então, a centopeia e o piolho de cobra. Qual que é a relação que eles têm com relação a esses tagmas, essas divisões corpóreas? Normalmente, centopeia, ela tem, na verdade, corpo dividido em cabeça, aí ela tem um tórax longo, onde já fica embutido nesse tórax o abdômen dela, tá? E mireápode, porque ela tem, vem de 1.000 pés, né? Mas, na verdade, são 1.000, mas ela tem vários pares de patas por segmento, certo? Então, falou em artrópodes para você, você vai lembrar em crustáceo, você vai lembrar em insetos, você vai lembrar em aracnídeos, você vai lembrar em diplópodes e quilópodes, tá? São as cinco classificações que nós temos para os artrópodes. E outra coisa, Zé. Então, ó, característica fundamental: segmentação corpórea heterônoma. Não posso esquecer essa característica. Não pode. Segmentação corpórea heterônoma. Segunda característica, Zé. Lembra que você quase não via de estruturas locomotoras nos anelídeos? Você não via absolutamente quase nada, tá? Você tinha os parapódios, os poliquetos, que são anelídeos dióicos, conseguiu então funcionar como remos, tá? Para sua natação, mas você não tinha uma estrutura, tirando os parapódios, uma estrutura locomotora, por exemplo, a minhoca. É um animal rastejante, tá? Já o hirudíneo, o sanguessuga, é um animal que se locomove, que ele vai colocando as suas ventosas e vai, então, como se estivesse medindo palmos, né? Mede palmos, que a gente chama. Agora, já os artrópodes apresentam uma aquisição evolutiva em relação aos demais extremamente interessante. O que que eles têm? Artropodes. O que que é podes? É patas. O que que é artros? É patas articuladas. Então, são animais que apresentam patas articuladas. Nossa, Zé, eu não tinha pensado nisso. Então, a segunda característica essencial dos artrópodes é a presença de patas articuladas.
Nossa, é mesmo, Isa. Não tinha pensado nessa questão. Pois é, você não pensou, mas eu pensei por você, tá? Então, são animais portadores de patas articuladas. Terceira característica fundamental desse filo, tá? O que esses animais têm? Esses animais, ele tem aqui o que nós chamamos de exoesqueleto. Todos eles. Todos eles. É, o que é exoesqueleto? Esqueleto externo, né? É, esqueleto externo. Mas, na verdade, esse esqueleto externo, ele é representado por uma couraça, vou chamar assim, tá? Protetora do corpo do animal. Essa couraça protetora, que nós chamamos de exoesqueleto. Ah, então essa couraça ela é formada a partir do quê? A partir principalmente de quitina, embora tenha cálcio, também tenha fósforo. Mas a quitina é o principal polissacarídeo que compõe, tá, esse esqueleto dos artrópodes. Ah, então tem quitina, Zé. Tem quitina, tem quitina. Então tem que saber as três características, Zé, principalmente para Enem, para prova, etc. Tal. Tem. Os artrópodes eles são distintos por terem três características fundamentais. Quais são essas três características fundamentais, então? Segmentação heterônoma, tá? Qual que é a segunda característica? Patas articuladas, tá? E a terceira característica, Zé? A terceira característica, exoesqueleto. Tem mais alguma que eu tenho que saber, Zé? Que a gente vai ver? A gente vai ver a evolução desse exoesqueleto daqui a pouco, tá? Já viu o gráfico de evolução desse exoesqueleto e você vai conseguir enxergar isso com muita facilidade. Então, só para fazer então esse apanhado aí, tá? Dos artrópodes, de uma forma bem simples e bem coesa, a gente vai ver então aqui, eu já coloquei para vocês, tá vendo? Eu já coloquei algumas características, tá aí, ó, dessas patas articuladas, falando um pouquinho do exoesqueleto, tá? Já tá tudo aqui, tudo que eu falei aqui, você não precisa se preocupar, não. Agora, veja só aqui, ó, o que que você tem aí, Zé? Bom, aqui eu tenho um processo que a gente chama de metamorfose, de quem? Da cigarra, né? Ó, cigarra. Cigarra é um inseto legal, mas é um inseto legal. Só que essa metamorfose aqui, ela ocorre dependendo do tipo de inseto, tá? Ou dependendo do tipo de artrópode. Como é que se dá esse processo de metamorfose? Quero saber, Zé, todos os artrópodes possuem metamorfose? Eu vou chegar, então eu vou perguntar direto. Vamos pegar aqui os insetos, que é a classe mais característica que vocês, no dia a dia, vocês veem essa questão da metamorfose. Perguntaria para vocês assim, ó. É uma perguntinha de vestibular. Aí o cara faz uma afirmação. Todos os insetos apresentam metamorfose. Isso é verdadeiro ou é falso? Bom, é falso. Porque não são todos que apresentam metamorfose. Você acha muitas vezes que são todos, né? Mas, na verdade, não são todos. Então, em relação à metamorfose, você tem três tipos aqui de insetos. Você vai ter os insetos que são portadores, tá? De asa e apresentam metamorfose, e os insetos que não apresentam metamorfose. Ah, tem isso, Zé? Tem. Você tem os apterigotas e os pterigotas, tá? Tem algum inseto, então, que não tem metamorfose, que já bota o ovinho e não sai larva nenhuma? Tem. Por exemplo, é aquela tracinha que dá no livro. Sabe aquela traça do livro? Aquela tracinha lá é um inseto que nós chamamos de ametábulo. Ametábulo, sem metamorfose. Isso, tá? Então você tem os insetos que são ametábulos e você tem os insetos que nós vamos chamar de holometábulos. Ah, então quando você tem um inseto que é ametábulo, ele não tem metamorfose. Não. E quando você tem os insetos que são, primeiro, metábulos, vamos chamar assim, tá? É que eles apresentam metamorfose. Isso. Aí a maioria dos insetos, tá? Quase todos, mas não são todos. Então, por exemplo, você tem os insetos que são hemimetábulos, aí são dois nomes que você vai ter que guardar, e os insetos que são holometábulos. Qual que é a diferença, Zé? Hemi é a mesma coisa que semi. Então, o que que é hemi? O que que é semi? Semi são aqueles insetos que apresentam metamorfose parcial.
E homo, holo, holo, a palavra holo com H, são os insetos que apresentam metamorfose o quê? Total. Então, N é com H, parcial, e holo também com H, total. Dá um exemplo para a gente. Estou dando aqui, ó. Um inseto N-metábulo. Quem é esse inseto? A cigarra. Tá? Ah, cigarra é um inseto, nessa época do ano, de vez em quando, né? Começa a aparecer, né, cigarras, etc. Tal. Começam a aparecer cigarras. Só que o que que acontece com a cigarra? Você sabia que essa fase adulta aqui da cigarra, ela demora apenas 1 mês, e a fase larval dela, ela dura de 1 ano a 2 anos, dependendo da espécie? Então, isso significa que ela fica 1 ano a 2 anos debaixo do solo, Zé? Exatamente. Então, o que que acontece com ela? Olha só. A cigarra adulta, ela está lá no, no, na, na copa, lá no topo da árvore, né? Então, ela está ali cantando para atrair o macho, a fêmea, para atrair o macho no momento da cópula, tá? E você já viu quando você está passando perto de uma árvore, tem cigarra? Acho que já aconteceu com todo mundo isso, né? Aí, de repente, cai um líquido em você. Aí a pessoa fala assim: isso aí é xixi da cigarra. Já ouviu falar isso aí? Tá. Não é só xixi, não, meu cara. Tá? Aquilo ali tem também o macho. Ele lança ali também, aquilo ali é esperma do macho. Não é só xixi, não. Então, é uma história que tá lançando xixi. Não, não. É, ali tem xixi, tem esperma, às vezes tem fezes líquidas, etc. Tal. Até porque os insetos, tá? Eles liberam escórias metabólicas da urina na forma de ácido úrico. E o ácido úrico, ele é cristalizado, ele não sai na fase líquida, tá? Então ali é muito mais líquido seminal do que qualquer outra coisa. Então, detalhe aqui, ó. Usar o que que tá acontecendo? Então, ela fica 1 mês, ela tem para se acasalar, tá? Ela se acasala, ela fica grávida, e nesse mês ela vai colocar os seus ovinhos lá como é que chama? Em cima na árvore, tá? No topo da árvore. Aí o que que vai acontecer? Ela morre. Aí os ovinhos ali vão liberar larvas, dos ovinhos eclodem larvas. Essas larvas, pessoal, elas descem pelo tronco, pelo caule, tá? E vão até a raiz da planta. Ah, vai até a raiz? Vai. Principalmente de algumas plantas, por exemplo, como o café. Elas amam o cafeiro. Provoca um prejuízo desgraçado, viu? Porque vai para a raiz. O que que ela vai fazer ali na raiz? Ela vai perfurar o floema, ou o líbero, onde circula a seiva orgânica, e vai sugar ali, ó, a seiva orgânica do cafeeiro. E ela fica ali na raiz de 1 a 2 anos, dependendo da variedade, tá? Então, isso atrapalha? Atrapalha muito, porque se você diminui a seiva orgânica, você interfere diretamente na frutificação, tá? Então, depois de 2 anos que ela terminou o ciclo ali de baixo, seja numa árvore normal, seja numa árvore. Tem ano que tem muitas cigarras, pode ver assim, ó. Tem ano que tem pouca cigarra. Por quê? A maioria delas tem ciclo bianual. O ano que ela não está, não tem tanto cigarro cantando, é porque ela está debaixo do solo. São as cigarras que completam o ciclo em 2 anos. Aí, ó, depois que ela completou o ciclo na fase larval dela, então a fase adulta 1 ano, fase larval 2 anos. Ela sai do solo, tá? Sofre ali metamorfose e forma ali, ó, ela vai liberar ali, ó, a forma de ninfa, tá? E a primeira ninfa aqui, ó, é a ninfa que a gente chama de ninfa estática. Então, o que que acontece? Aí ela vai desenvolvendo a forma de ninfa dela, a forma de ninfa, até ela sofrer a metamorfose total e liberar aqui o inseto já móvel, a ninfa móvel que vai dar origem à cigarra adulta. Quando ela libera, tá? Ela consegue se desvincular e forma, então, libera essa ninfa móvel, ela deixa aqui o seu exoesqueleto. Esse exoesqueleto antigo que ela está liberando, deixando para trás aqui, a gente chama de, com X, exúvia, que é o exoesqueleto antigo, tá? Da cigarra. Aí ela vai voar e vai lá para a copa das árvores, tá? E ao chegar na copa das árvores, ela começa então a cantar
para o fenômeno de atração do macho, certo? Então você tem aqui então a exúvia deixada para trás. Então, em resumo, os insetos que apresentam metamorfose parcial, ó, o ovo, ele libera então a larva, que a gente vai chamar a evolução dela de ninfa, tá? E essa ninfa, ela vai liberar então o inseto adulto, que a gente vai chamar aqui de imago. Ô Zé, o que é imago? É o indivíduo que é portador, que é semelhante à imagem dos pais. Imago significa imagem dos pais, tá? Ele tem uma imagem semelhante à de seus pais, daí o nome imago. Então libera esse imago. Nossa, Zé, que legal! E quando você tem uma metamorfose total, Zé? Quando você tem, por exemplo, lá a questão da borboleta, tá? Que apresenta metamorfose total. O que vai acontecer com a borboleta, Zé? Bom, a borboleta, ela tem um detalhe legal. O que que acontece com a borboleta? A metamorfose dela é total, né? É total. Então, ó, você tem o inseto adulto, coloca os ovos, por exemplo, no milharal. Aí, ó, desses ovos eclodem larvas, e essas larvas a gente vai chamar de lagarta, tá? Que é o nome normal dela, que são as lagartas. Essa larva da borboleta é que provoca grandes prejuízos ao milharal, que ela vai parasitar ali, tá? A região do milharal e vai prejudicar o desenvolvimento dos frutos. Aí essa larva, ela vai então passar por outro estágio de metamorfose e vai formar o que nós chamamos de crisálita, que também é conhecido como pupa ou casulo, que é a segunda etapa da metamorfose total. Aí ela forma a pupa ou casulo, tá? E a partir da pupa ou casulo, que é a fase que ela fica estática, que ela fica móvel, ela vai liberar uma nova borboleta, um novo leptóptero, um novo inseto, tá? Aí essa borboleta ela vai sair voando. Então você tem todo um processo de transformação, todo um processo de diferenciação celular ao longo do ciclo, tá? Até formar uma borboleta típica aí que você conhece. Como é que ele vai? Nós vamos falar um pouquinho agora, ó, os diversos grupos que nós vamos ter, né? Que eu falei para vocês aqui. Como é que eu separo, Zé? Dá para eu separar? Dá. Os artrópodes é o seguinte: na classificação, você sempre vai separar eles em função do número de antenas que eles apresentam, aquelas anteninhas, tá? E o número de patas que eles apresentam. Por exemplo, se você pegar um inseto, todo inseto, todo artrópode que é conhecido como inseto, ele tem seis patas e duas antenas. Então, essa expressão que a gente vai usar aqui, ó, se ele tem seis patas, ele é hexápode, tem seis patas. E se ele tem duas anteninhas, ele é díssero. Ah, então, antenas a gente usa, então, ceros, né? Podos, patas. Então, se ele tem seis, três pares de pata ou seis patas, hexápode. Então, todo inseto é hexápode e tem duas antenas e é díssero, tá? Ah, Zé, se eu pegar o aracnídeo, aranha, escorpião, qual que é a diferença? Aranhas e escorpiões não têm antenas. São áceros, A, sem, tá? Que, na verdade, eles têm, são estruturas inoculadoras, no caso das aranhas, do veneno. Que ela tem bem aqui na cavidade bucal, que é conhecido como quelíceras, que a gente vai ver depois, tá? Essas estruturas. E o escorpião, na base caudal, né, ele tem o telso, que é capaz de inocular, então, o veneno, tá? Em animais. Então, a presença do telso. Agora, é uma situação interessante, nesse caso aqui, em se tratando dos artrópodes, tá? Então, os aracnídeos, né, eles não têm antena, então são áceros, e têm oito patas. Se você pegar, então, uma aranhinha, você vai ver que ela tem oito patas, quatro pares ou oito patas. Então, elas são o que nós chamamos de octópodes. Tem oito patas. Nossa, que legal, Zé. Então, octópodes quando tem oito patas. Exato. Octópodes, oito patas. Tranquilo.
Nossa, mas isso é facinho, então. É muito fácil mesmo, tá? Para eu guardar. Ô Zé, e quando eu pego os mireápodes lá? Se eu pegar, por exemplo, a centopeia, e se eu pegar, por exemplo, o piolho de cobra? Ambos são díceros. Tem duas antenas, tá? Agora, com relação ao número de patas, por isso que a gente chama de mireápodes, eles têm várias patas, tá? Muitos têm um par de patas por segmento, a gente vai ver isso, até chegar em determinado segmento que ele vai ter até dois pares de patas, tá? Quatro pares, quando chega perto da cabeça, ele chega a ter até quatro pares de patas por segmento. E por que que você deixou os crustáceos para trás? Porque o crustáceo básico que a gente vai estudar é o camarão, tá? Você tem o siri, tem o camarão, siri, caranguejo, camarão. Só que assim, que eu estou dizendo os básicos, né? Que você tem vários crustáceos. O camarão, que é o crustáceo básico, se tiver cair numa prova de Enem assim, é mais fácil que caia ele. Ele tem quatro antenas, tá? Ele é tetrácero e tem 10 pares de patas locomotoras. Então, se ele tem, desculpa, ele tem 5 pares de patas locomotoras. Então, ele tem 10 patas locomotoras. Então, ele é tetrácero e, além de tetrácero, ele é o quê, Zé? Ele é decápode. Ele tem 10 patas. Nossa, que legal, Zé. Então, tem esse detalhe aí. Tem. Então você tem que saber, tá? Para você classificar esses animais, você tem que saber qual que é o número de patas e o número de antenas que eles apresentam. Isso é fundamental, tá? Então vamos lá. Primeiro grupo aqui, vamos pegar aqui os crustáceos. Então, ó, claro, uma coisa que você não pode confundir, tem questões de Enem que eles montam para vocês lá uma paella espanhola, um prato cheio daquilo que eles chamam de frutos do mar, tá? Que na verdade não são frutos, né? Mas são animais presentes no mar, mas que é vendido assim comercialmente como frutos do mar. Então, você pode ter ali no ambiente marinho, você pode ter camarão, lagosta, siri, caranguejo, craca, tem muita coisa. Todos eles são representantes de crustáceo. Mas às vezes, uma questão de vestibular, o cara enfia, por exemplo, no meio do crustáceo um molusco. Certo? Ah, Zé, lagosta e lagostinha é um crustáceo, né? É. Mas se eu pegar, por exemplo, um pelecípode, tá? Um molusco filtrador, como uma ostra, por exemplo, já é um molusco. Ah, então eu tenho que ficar atento, Zé, para eu não confundir os nomes na mistura, né? Exatamente. Então, às vezes, a pessoa ela pega crustáceo e mistura com alguns moluscos. Aí você fica meio bobo, tá? Nessa situação aqui. Você tem alguns crustáceos, ainda que raramente acontece, mas você tem alguns que são terrestres, tá? Um desses aqui, talvez você tenha até comido, né? Eu me deparo muitas vezes com alunos que comeram isso aqui na infância, ó. Achou no jardim, era criança e resolveu comer um tatuzinho de jardim, aquele que se enrola assim. Ainda falaram para mim ainda que ele tem gosto de cebola, tá certo? Comer um tatuzinho de jardim, né? Ah, se não morreu, tá bom, né? Não, tá aí, vocês estão aí tão firmes e fortes, tá? Então vocês estão aí. Bom, esse tatuzinho de jardim aqui é um dos poucos crustáceos que nós vamos ter aqui no ambiente, tá? Terrestre. Tá? Água doce você ainda acha algumas espécies, tem camarão de água doce, etc. Tal. Mas crustáceo de ambiente terrestre é mais difícil. Tá? No mangue você tem também muito caranguejo, aliás, tem gente que vive em função desses caranguejos do mangue, tá? Que é o representante dos crustáceos. E aqui você tem aquilo que eu falei para vocês no início da aula, tá? Os tagmas ou a segmentação corpórea. Nesse caso aqui dos crustáceos, você tem então a fusão entre o tórax e o abdômen. Ou seja, se você tem a fusão entre o tórax e o abdômen, você vai ter aqui o que nós chamamos de cefalotórax.
Ou você vai ter a fusão entre a cabeça e o tórax, eu que inverti aqui agora. A cabeça e o tórax, né? Formando céfalo-tórax, céfalo-cabeça e tórax, tá? A parte torácica dele, tá? E o abdômen separado. Então, o corpo dividido aqui em duas partes, céfalo-tórax e abdômen. Então, ó, vamos pegar aqui um animal característico para você enxergar. Um detalhe, além da presença do polissacarídeo que eu falei para vocês no exoesqueleto, que é a quitina, tá? Esses animais eles são bastante duros quando você bate nele a parte externa, que eles apresentam essa couraça protetora formada também por carbonato de cálcio. O que é o carbonato de cálcio? É um sal, e esse sal é o CaCO3, tá? Também conhecido como carbonato de cálcio. Então dá uma olhadinha aqui. Para você enxergar. Aqui eu tenho então o famoso caranguejo, tá? Como é que funciona aqui o caranguejo? Tá vendo aqui, ó, que ele tem aqui, ó, algumas antenas. Essas antenas aqui é para percepção sensorial da presa, tá? E ele vai ter essas pinças aqui, ó, que são na verdade patas, espécie de patas modificadas, que serve para quê, Zé? Isso aqui serve para apreensão da presa, tá? Aí ele vai pegar a presa e vai inocular essa presa até a boca. Tem muita gente que gosta, né, do caranguejo. Você já vê aqui que ele já tem. Os artrópodes são os primeiros animais na escala zoológica a ter uma visão aguçada, tá? Ele já consegue enxergar com nitidez, então já consegue ver com nitidez. Aqui ele tem, ó, toda essa região aqui do céfalo-tórax, ó. Aqui ele tem o abdômen. E aqui é o local onde ele coloca aqui, ó. Os ovos, que a fêmea coloca os ovos, junto com as ninhadas que elas são portadoras ou que elas apresentam, tá? Aí, você vai falar assim, nossa, Zé, e os aracnídeos, hein? Como é que funcionam os aracnídeos? Aqui tem duas espécies aqui que vocês gostam muito. Aqui, a Alfenas tem muito isso aqui no esgoto, né? No esgoto, porque o escorpião, ele come barata, né? Como você tem muita barata no esgoto, então acaba tendo muito escorpião no esgoto, tá? E cada vez mais você tem problemas aqui com escorpião. Aranha é um animal bastante asqueroso, né? Você olha para uma aranha, mas olha só algumas características que você vê de imediato, né? Elas têm aqui, ó, quatro pares de patas. Eles têm, ó, quatro pares de patas, tá? Então eles são octópodes. E aqui ele tem, então, ó, as transformações aqui para formar os pedipalpos que vão segurar a presa. E aqui atrás ele tem então o telson, tá? Para liberar veneno nessa presa. A aranha, você vai falar assim, Zé, toda aranha produz teia? Não, nem toda aranha produz teia, tá? Na região do abdômen dela, ela apresenta um furinho que ela consegue tecer teias. Ah, Zé, ela vai tecer teias, sim. Ela forma aqueles fios, aí você tem as aranhas tecelãs, né, que formam aqueles fios que formam as teias. Para que que servem as teias? Bom, as teias servem para aprisionar a presa ela fica ali presa na própria teia, e ao aprisionar a presa, tá, favorece ela ingerir essa presa. Lembrando que normalmente as presas das aranhas são maiores do que o corpo dela. Então, ela tem um detalhe interessante, que ela libera, tá, o estômago para fora, tipo um canudo, que ela injeta primeiro um suco gástrico, nesses canais nem NatGeo Wild, Animal Planet, você vê muito isso. Ela injeta um ácido que começa a digerir o corpo da presa, e através desse canudo aí, ó, à medida que o animal maior é digerido fora do corpo dela, que está aprisionado muitas vezes na teia, ela vai ingerindo os nutrientes desse animal. É bastante legal isso. Ela vai ali sugando os nutrientes desse animal, tá? Então ela tem esses apêndices e tem essas glândulas aqui, ó, glândulas inoculadoras de veneno, tá? Aqui você tem um escorpião, aí você vai ter essa parte traseira dele aí, né, que inocula. Ô Zé, essa história que eles falam que o escorpião é tão ruim que se você colocar fogo em volta dele, ele vai se suicidar, não sei o quê. Isso é verdade? Não, isso é mito.
O que acontece, na verdade, quando você coloca aqui, ó, fogo em volta do escorpião, tá? O aquecimento dessa região aqui começa a desidratar o corpo do animal. Ah, Zé, então em volta dele aqui, ó, tá aquecendo. Então ele começa a sofrer processo de desidratação. Ah, bom, se ele está desidratando, o que que vai acontecer aqui, ó, com essa nessa região aqui, né? Estou mostrando com a mão aqui, né? Ó, nessa região aqui, ó. Então, ele está aquecendo, não está? Então, ele começa a desidratar. À medida que ele vai desidratando, se está desidratando, está perdendo água. Então, dá a impressão que isso aqui está murchando, ó. E esse telso, esse aguilhão dele aqui, ó, ele vai voltando para trás, como ele está desidratando, ele vai fazendo esse movimento, ó. Dá a impressão que ele está enfiando o próprio aguilhão nas suas próprias costas, tá? Ah, então parece que ele está enfiando veneno. É lógico que o veneno que ele produz não é tóxico para ele mesmo, pô. Ah, então ele não está se suicidando. Não, ele está sofrendo um processo de desidratação. Quando você vê que ele está, parece que ele está enfiando o aguilhão nas costas, é porque ele está perdendo água, só isso, tá? Ele não tem nenhuma tendência suicida quando você põe fogo em volta dele, não. Então, aqui, além do escorpião e além do nossas amigas aqui, aranhas, tá? Nós temos também aqui os ácaros e os carrapatos, tá? Esses carrapatos aqui, ó, ele é elemento desencadeador de uma doença que, inclusive, não atinge só cães, mas doença que pode passar para humanos também, que é a escabiose ou sarna, provocada por um tipo de ácaro específico, que é o Sarcobis scabies, tá? Essa aranha aqui, ó, tá vendo que ela tem as glândulas fiandeiras, que produzem os fios, que vai formar os ninhos dela, e também o um local para nutrição, para ela aprisionar as presas. Então tá aí, ó. Então aqui você tem as aranhas, ó. Lembrando que nos animais artrópodes, tá? Eles são dioicos, todos eles são de sexos separados, tá? Não tem assim hermafrodito. Aqui que fica, ó, essas glândulas que ela produz aqui, ó, sericígenas, que elas vão formar aqui, ó, fiandeira, as ceras, tá? Aqui ela tem as glândulas inoculadoras de veneno, que a gente chama de quelíceras, ou simplesmente glândulas inoculadoras de veneno, tá? Aí você tem um animal octópode e, na verdade, um animal sem antena. Ô Zé, os quilópodes você já falou. Você falou, então, que é representado pela lacraia, tá? E centopeia. São animais que têm vários segmentos, tá? Por isso que a gente chama de mireápodes aí. Tem vários segmentos corpóreos, várias patas. E são animais que nós chamamos de animais carnívoros, tá? E um detalhe, apresentam glândulas inoculadoras de veneno que pode nos ferir à noite. E aqui nós temos, ó, aqui você tem a centopeia. A glândula dela fica aqui, ó, tá? E é conhecido como forcípula. Não sei por que que eu coloquei aqui, ó, chapéuzinho no veneno. Meu Deus. Veneno. Pode ser até mortal. E aqui você vai ter os emboás, tá? Piolho de cobra, são os diplópodes. Acho que todo mundo já viu aí o famoso emboá, tá aí, ó. Piolinho de cobra, tá? E um aqui que é bastante interessante, né? Eu deixei aqui por último, que são os insetos, tá? Insetos você tem uma vastidão na escala zoológica, uma grande biodiversidade, tá? É a classe deles mais conhecida. E aqui você tem então essa estrutura que você tem aqui, ó, a cabeça distinta do corpo, ó. Você tem a cabeça, os olhos dele, aquilo que eu falei no início da aula. São os primeiros animais que conseguem enxergar colorido, tá? Então você tem os olhos, são chamados de ocelos. Aqui você tem todo um sistema digestório completo. Você vai notar aqui as seis patas, ó. Aqui você tem a cabeça, o tórax e o abdômen, tá? Totalmente aqui separado do corpo. Tá vendo que legal? E aqui você tem, ó, duas antenas. Por isso que eles são conhecidos como dísseros, tá? Então é um sistema, tem um coração pouco musculoso, tá? E esse coração pouco musculoso aqui, ó,
ele é responsável por uma circulação aberta. Nesse caso aqui, você já tem as hemocélices. O sangue ele não circula como nos anelídeos, só dentro de vasos sanguíneos. Ele vai circular também em cavidades corpóreas que a gente chama de hemocélices, tá? E aqui, ó, algumas características com relação a esses animais. Zé, como é que é a digestão? Bom, a digestão, você tem que mencionar aqui alguns detalhes interessantes. A gente sabe que os insetos, eles são vetores de várias doenças, né? Nós estudamos algumas doenças, por exemplo, o mosquito Phlebotomus, né, que transmite a leishmaniose. Nós estudamos o barbeiro, o percevejo, o triatoma, a miocardite chagásica, que também é outra protozoose. Nós estudamos o Culex, que transmite a Escherichia bancroftica elefantíase, tá? Nós estudamos o Anopheles darning, que transmite, tá, a malária, e assim vai, que é o plasmódio. Vários vetores aí de várias doenças, né? A mosca de Tse-Tse também, que é um inseto, né, que transmite tripanossomíase africana, tá? Trypanosoma gambiense, que nós chamamos, né? Mosca Tse-Tse, acho que vocês lembram bem, Glossina palpalis. Então aqui você tem, como é que é a digestão? A digestão é muito variada, tá? Você tem alguns crustáceos, por exemplo, que apresentam internamente uma estrutura que serve para triturar o alimento. E essa estrutura que serve para triturar o alimento é conhecida como molinete gástrico, tá? Mas normalmente eles apresentam um tubo digestório completo, com boca inicial e ânus, tá, terminal. Circulação, normalmente a circulação dos insetos sempre quase é aberta. E por que que ela é aberta? Porque o sangue não circula apenas dentro de vasos. E nesse caso aqui você tem então estruturas que coletam o sangue, que são as hemocélices, tá? Ou também conhecidas como cavidades, que devolvem, tá, o sangue para o resto do corpo do animal. Respiração. A respiração está vinculada ao local que eles vivem, tá? Então você tem aqui, ó, alguns insetos que vivem em ambiente terrestre. Ah, Zé, se ele vive em ambiente terrestre, como é que é a respiração desses insetos, né? Bom, os insetos têm um tipo de respiração legal, a respiração traqueal, tá? Por que que é legal? Porque a traqueia está ligada diretamente ao tecido do corpo dele. Então, ó, entra oxigênio e sai CO2 por essas traqueias. Então, o que que acontece, Zé? A respiração dos insetos não está vinculada à circulação, não depende do elemento sanguíneo, tá? A respiração traqueal. Agora, tem alguns insetos, ou tem alguns artrópodes, melhor dizendo, que apresentam a respiração que a gente chama de filotraqueal, ou pulmotraqueal. O que que é isso? Essas traqueias que coletam os gases e liberam os gases para o meio externo estão interligadas a uma rede de vasos sanguíneos. Nossa, que legal. Então, está interligada a uma rede de vasos sanguíneos. Isso acontece em quem? Principalmente nos aracnídeos, tá? Você vai ter as aranhas, os ácaros e os escorpiões. Ah, Zé, deixa eu entender. Aquele ácaro que dá no corpo, dá na pele da gente, que a gente tem pele oleosa, aquele ácarozinho, aquilo é um aracnídeo, Zé? É um aracnídeo. Olha que legal você carregar um aracnídeo, um parasita aqui em você, na sua pele. Muito fera, né? Olha só, e você vai ter também aqui os crustáceos. Os crustáceos, que vivem em um ambiente aquoso, né, eles são animais que apresentam respiração, o quê? Branquial, como os peixes. Então, apresentam aquelas brânquias ou guelras, tá? Como os moluscos também aquáticos apresentam brânquias, tá? E através dessas brânquias, você vai ter, então, tá, a hematose, que é a transformação do sangue venoso carregado de CO2 em sangue arterial, tá? Só para mencionar alguns aqui. E temos também, não pode deixar de mencionar aqui, ó, alguns microcrustáceos, tá, que apresentam respiração tegumentar, ou que nós chamamos de respiração cutânea, tá? Zé, o que mais que a gente pode falar aqui, ó? Bom, aqui tem a estrutura de respiração de um inseto, que é legal. Olha só que legal. Nossa, Zé. Então, ele tem essas traqueias, ó. Na respiração traqueal, tem um grilo aqui, faz barulho para nada.
Tem essa traqueia que permite, em torno do corpo dele, tem vários buraquinhos que você não consegue enxergar assim facilmente. Então, ó, esses buraquinhos permitem a entrada do oxigênio e a saída do CO2, tá ligado? Então, entra o oxigênio e sai CO2, tá? Então, a abertura aqui, ó, é o espiráculo, então as traqueias que vão diretamente ao músculo e tecido do animal. Leva o oxigênio necessário para a respiração do animal. Ah, então não é o sangue com hemoglobina? Não é, nesse caso, tá? Então, a respiração traqueal. E, finalmente, aqui, ó, eu vou ter a reprodução, Zé. Tá, a reprodução está relacionada àquilo que eu falei com vocês, tá? Então, na reprodução, você tem animais aqui que são animais de sexo separado, tá? Pode ter animais de desenvolvimento, no caso que eu citei para vocês aqui, alguns não têm metamorfose, tá? Os filhotes nascem, né, geralmente por desenvolvimento direto, sem fase larval, tá? E também aqui, além dos insetos, você tem alguns casos aqui de aracnídeos, que não tem esse processo de metamorfose. E você tem aqui, ó, os animais que passam por metamorfose. Aqui você tem os hemimetábulos, a baratinha aqui, ó, que libera aquele ovinho nojento, né? Depois tem a fase de ninfa, a fase de ninfa estática e ninfa móvel, até formar aqui o indivíduo adulto, tá? E os holometábulos. Você vai ter, então, também aqui, o que eu não coloquei, eu coloquei, deixa eu ver, coloquei, tá? Os holometábulos, que eles apresentam, então, uma metamorfose completa, que é o caso, por exemplo, da borboleta. Então, o que que está acontecendo aqui, ó? Do ovo eclode uma larva, essa larva aqui é a crisálita, depois ela forma isso aqui, ó. Ela forma o que a gente chama de pupa, isso aqui é lagarta, desculpa, isso aqui é larva ou lagarta. Depois ela vai formar a pupa ou casulo, tá? Isso aqui, sim, é a crisálita, que é a forma estática, que é a forma terminal da metamorfose. Daqui eclode e forma uma borboleta, butterfly, adulta, tá? Que depois vai postular novos ovos. Aqui você tem uma metamorfose completa, tá? Que a gente chama de holometábulos. E assim a gente termina, tá? Essa parte. Então teve bom, rendeu bem hoje. Nós vimos a parte da química, uma aula de química. E uma aula de biologia. Semana que vem, idem, tá? Tá tranquilo, nós estamos em dia. Pois é. Oi, peraí. Só vou fazer uma chamadinha com vocês aqui. Agora é protocolo. Protocolo tá chamado. Só responde para mim, então, presente. Alice. Responde ou escreve aí, pessoal. Presente. Ana Clara. Presente. Beleza. Ana Luísa. Beleza. Ataíde. Cadê você, Ataíde? Eduardo. Já tinha respondido antes, mas era o Labeca. Eduardo Guimarães. Labeca, Silicane. O Guimarães que tinha respondido, Zé. Ah, Mas eu tá. tô Isso aí. presente também. Olha lá. Labeca. Emily. Beleza. Fábio. Deu Fábio, hein? Giovana. Beleza. Isabela. Isabela Vilela, né? Beleza, Isabela. Isadora. O Fábio também está presente. Isadora, cadê você, Isadora? Isabela. Beleza. Lavínia. Oi, Lavínia. aqui. Beleza. Letícia. Presente. Beleza, Luana. Beleza.
A Luísa Ferrara. Grande Luísa Ferrara. Cadê a Luísa? Beleza. Luísa Rocha. Cadê você, Luísa Rocha? Beleza. A Maria Clara. Beleza. Maria Fernanda. Beleza. Mariana. Mariana Linares, está aí a Mariana. Nathalie. Beleza, Mariana. Beleza. Pedro Túlio. Beleza. Pedro Vilela. Rafael. O Victor. Cadê o Victor? Vinícius. Beleza. A Vitória. Presente. Beleza. Yasmin já tinha se manifestado antes, né, Yasmin? Beleza, pessoal. Até segunda. Boa semana para vocês aí, tá? Abraço a todos, meus caros. Deixa eu só encerrar aqui a. Tchau, Zé. Obrigada. Tchau, Tchau, Zé. Obrigada. Tchau, tchau, meninos. Deus.